objectives are to extract the child soldier's commander and their captive, the general's number two. This child soldier platoon decided to break away from the Mbeli militants. They took the number two captive and have occupied an abandoned village. Start by checking that location on your map. Boss, the child soldiers will treat you as an enemy, but they're just kids. See that they don't get hurt. E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Maicon do Jogando Muito, trazendo pra vocês aqui mais uma missão de Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Voltando com o nosso detonado aqui, né, cara? Vou tentar fazer o melhor possível essa missão aqui, mas eu gostaria que vocês dissessem aí nos comentários, participassem aí, o que vocês estão achando da nosso detonado aí de Metal Gear. Eu não tenho tanto tempo pra fazer tão rápido, né, cara, mas a gente faz o mais rápido que pode pra tentar mostrar pra vocês o quanto antes, logo, o desfecho dessa história aí, né, cara. Percebo que muita gente vem vendo os vídeos aqui pra ver como que a gente fez, né, a missão e tal, pra poder fazer igual e fazer rápido também, né. Então, por isso que agora eu tô tentando fazer mais rápido as missões, tô tentando não precisar fazer todos os objetivos da missão, né, só os objetivos primários mesmo, né, da missão. Então vamos lá, ó, já tem criança aqui, tem mais um aqui, ah, esse é o chapéuzinho, desce, pode deixar, vou extrair. Ô, The Horse, sai daí, fi. Outro foi pra lá já. Vamos lá, já vou meter um tiro na cabeça dele. Pra ele dormir, né? Claro. Vamos lá, vou fazer rapidinho. Beleza, dormiu. Tem mais um ali. Dormiu também. Opa, tem um jeep aqui. Eu vou levar ele lá pro helicóptero de jeep, cara. Tem pouquíssima criança aqui, né, cara? Deixa eu ver se tem... Ah, tem mais um ali. Ah, tem... Ah, cara. Tá aqui o refém. Beleza, vou pegar esse aqui. Vamos pegar esse aqui primeiro e colocar ali no jeep. Oh, meu Deus. Solta ele aqui. O pezinho tá vindo, cara. Vem então, vem. Vem mais perto, vem, que você vai dormir. Beleza, esse dormiu. Eu já vou apagar o outro também, que tá vindo pra cá. Tá, pera aí, vamos lá, rápido. Vamos apagar ele e daí já extrair o outro. Ô, louco! Aí. Vem, vem, vem. Vem. Cara, eu acho que ele é muito lento só pra pegar os... Pra pegar os corpos, cara, ali. Vai, é só colocar eles no... Colocar eles no carro aqui. Vamos, vamos. Vai. Às vezes ele não obedece o comando, cara. Bora, bora. Eu chamei o helicóptero, né? Beleza. Tchau, The Horse. Depois a gente se fala, meu amigão. Bom, galera, essa foi de boa, né, cara? Agora só vamos esperar e levar eles pro helicóptero. Ninguém viu a gente. Tá vendo ali que tá falando que o pessoal tá com epidemia? Deu uma epidemia na minha base lá, alguma coisa a ver com a história do jogo mesmo, cara. Eu não entendi direito. Mas tem a ver... Opa, tá pra cá. Mas tem a ver com aquele negócio da Cypher lá, que é uma doença que a Cypher tá espalhando e tal. Vamos ver aí direito, conforme a gente for jogando aí, o que que é, né, cara. Vamos lá, deixa eu pegar eles. Cadê o helicóptero? Tá aqui. Tá, vai aí. Vamos pegar o outro.
Tá aqui já. Eu quero extrair esse Jeep. Eu tô precisando lá na base, né, cara? Pra fazer umas missões secundárias. Vamos lá. Beleza, vamos junto. Ó, só fiz as missões, os objetivos primários, né, da missão. Faltou os objetivos secundários, né, cara? Mas já aceita a missão. Eu acho que é o que vocês precisam também aí pra poder fechar o jogo de vocês aí, quem não conseguiu fechar ainda, né? Ou quem tá tentando, sei lá, mudar o ranking, sei lá. Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only. Oh, louco, hein? Bom, pessoal, se você gostou desse vídeo aí, deixa o seu like, tá? Se você não é inscrito aí do canal Jogando Muito, por favor, se inscreva. Eu e a Ana vamos adorar ter vocês aí como inscritos. E amigos também, né? Que aqui o pessoal se torna amigo da gente. Bom, dá uma passada na nossa fanpage pra conversar comigo e com ela lá. Dá uma passada no nosso Instagram e também na nossa comunidade do Steam, conversar com todo o resto do pessoal aí, beleza? Valeu e aquele abraço. Logo, logo tem mais. Tchau, tchau.